Fala galera, bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal. Hoje estamos aqui com o segundo vídeo dessa belezurinha aqui, ó. E vocês que não acompanhou, aqui ó, no cards, o vídeo que eu testei ela. Joguei na água, velho, joguei na água. Acho que ela parou de funcionar ou não. Vou mostrar para vocês aqui uma semana depois, funcionando perfeitamente. E vamos fazer a autópsia dessa bichinha, ver como que é por dentro, para ver ela funcionando, batendo com ela aberta, beleza? Forte abraço, se inscreve no canal, não sai daí e vamos lá. Bluetooth conectado aqui, vamos dar play. Cara, aquele teste anterior ficou ruído porque eu tava com o som, o filtro do OBS de ruídos ligado. Aí conforme a média, a frequência aguda que saía, o microfone não captava. Agora eu desliguei, tá pegando ruído do ventilador, porém tá com som, ó. On a prize, lock it in your vision. Straight up, man, that's gotta make a decision. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. So straight up madness, you know how we roll. Muito boa a caixinha, né? Som alto, limpo, depois de tomar um banho de liquidificador, beleza? Acompanha aqui agora. Tá aí galera, vamos fazer essa aqui, a autópsia dessa caixinha de som. Caixinha de som Bikers, vamos desligar ela aqui. Começar abrindo aqui a telinha dela. Ó. O que eu pude observar aqui, ó. Ela tem tipo a borracha de vedação, ó, que gruda, envolve aqui no plástico, para não molhar o visor, muito importante. Os botões aqui é lacrado, ó. Alto-falantes emborrachado, ó, que molhou, jogava água, fazia. E vamos abrir aqui, ligar ela para ver como é que é o visor desligado, ó. Só a luzinha do Bluetooth mesmo. Bluetooth mode. Vamos dar um play aqui para ver o que ela faz. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards, I can't be going slow. Gotta take the lead and I gotta steal the show. So straight up madness, you know how we roll. A caixa quase não vibra, o alto-falante, ó, porque ele é feito para dar médio e grave. Bluetooth, no. Vamos abrir essa abençoada aqui. Se não abrir, não tem graça. Ó, como vocês podem ver aqui, ela tá intacta, não enferrujou. Alto-falante, um ímã muito grosso, ó, próprio para dar médio. Os botõezinhos ali, ó. Tem uma bateria colada ali. Aqui é a bateria. Aqui é a plaquinha de som. Dá pra tirar ela aqui, eu não sei se que vai ter alguns mistérios ali, mas a princípio não. Galera, como vocês podem ver, ó,
uma plaquinha receptora de Bluetooth com entradas, né? Liga e desliga, Power, USB, o tipo C e o cartão de memória. Vamos ligar aqui. Olha só como que perde o grave a caixinha. Vamos conectar aqui novamente. Bateria, alto-falante, ó. Tá vibrando muito mais, ó. Ele sem a caixa ele vibrou mais. Perdeu o grave, né? Ó. Stay focused, man, I gotta go. Can't be going backwards. Tá aí, galera, isso foi pra vocês mais uma autópsia, né, dessa caixa de som da Altamax. Abriu, olhemos por dentro. Se gostou, deixa o like, inscreve no canal e até a próxima. Valeu, forte abraço.